O programa a Seguir é Livre para Todos os Públicos. Boa tarde, galerinha do quinto ano. Sejam todos muito bem-vindos à nossa aula de matemática. Eu sou a professora Regiane Oliveira e hoje nós damos continuação à terceira sequência didática. Onde aprenderemos várias estrat estratégias para resolvermos situações problema, certo? Eu espero que você chegue, a, chegue animado, porque a semana está apenas começando. E como sempre, um super recadinho, o de todos os dias. Não esqueçam, se você ainda não fez a prova do Saeb, organize as informações junto à sua escola, ou melhor, organize, não, né? fique atento à organização da sua escola. Que você será orientado e aí não deixe de participar, combinado? Então bora lá para os assuntos desta aula. Resolvendo problemas de divisão. Essa é a aula número 2. Quarto bimestre, sequência didática 3. Aplicando conhecimentos matemáticos. Na resolução de problemas. Essa aula está no Seu Aprender Sempre, volume 4. Ou seja, quando eu falo Seu Aprender Sempre, é da minha galerinha. Caderno do aluno entre as páginas 112 e 113. E o caderno do professor entre as páginas 168 a 170. E o que vamos aprender? Nesta aula. Vamos resolver problemas que envolvem a divisão de uma quantidade em duas partes desiguais. E agora é que eu quero ver de vocês. Dividir igualmente é tranquilo, né? E quando eu tenho uma pessoa que quer ficar com mais do que a outra, hein? Então é aí que nós vamos ter a diferença, certo? Agora. Nós vamos começar da seguinte forma. Primeira coisa, antes de eu ir aqui, eu vou para o flipchart. Então a gente consegue, vou fazer uma explicaçãozinha com vocês. Vamos pensar assim. Eu tenho. Vamos pegar uma quantidade, mais ou menos, eu peguei aqui uma coisa: 24 balas. Então, eu vou fazer aqui, ó, como se fosse aqui, ó.

eu estava querendo ser boazinha e resolvi dividir essas balas com o oráculo. Então eu vou dividir com ele. Vamos pensar assim, ó, na, aqui ó, nessa minha fileira, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito balas. Isso quer dizer que as demais também têm oito, certo? Se eu fosse uma pessoa muito bondosa de verdade, o que, que aconteceria? Nós iríamos dividir 24. Para duas pessoas, cada uma iria ficar com 12. Aí seria aquela divisão exata que a gente já conhece. Então, aqui seria exato. Certo? Exato e honesto e justo. Mas eu não queria dividir. O oráculo viu na hora errada as minhas balas. O que, que eu vou fazer? Eu vou fazer diferente. Eu vou. Eu quero ficar com o dobro da quantidade do oráculo. Olha só. Eu vou dar uma fileira dessa aqui por oráculo. Uma fileira só. Lembrando que aqui nós temos: uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. E aí, eu quero ficar com o dobro. Por isso, neste caso, deixa eu colocar para o azul de novo. É aqui, quando eu tenho o que nós chamamos de divisão desigual. Nossa, para escrever daqui até letra, a letra ficou ruim. Olha só, eu tenho uma divisão desigual, porque o oráculo ficou só com uma fileirinha de balas e eu fiquei com o dobro dele. Olha só, duas vezes a mesma quantidade. Só para conferir, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16, que é o dobro de 8. Certo? É o que nós chamamos de divisão desigual. Agora, se nós já fizemos a divisão desigual, sabendo que o nosso. É pegar uma quantidade dobrar essa quantidade e deixar o que sobrou para um colega, como é que a gente põe isso na prática, hein? Como é que nós podemos fazer isso? Então, vamos pensar assim. Olha só, primeiro, lógico, agora está aparecendo aqui para mim, boa tarde para a Pro Ana Paula, da escola Tito Lívio Ferreira, para o quinto ano B, da escola Cambiag, da Pro Poliana, a turma da Pro Alessandra... Da Proérica, da escola Romão Puigari, todo mundo que chegou. Vocês vão me ajudar. Se eu vou fazer uma divisão desigual, que não parece justo, sempre a quantidade menor eu dou para alguém e eu fico com o dobro dessa quantidade. Complicou? Vamos ver como é que isso. Vamos facilitar isso na prática. Dá uma olhada aqui. Número 1. Um. A mãe de Andrelina comprou uma barra de chocolate com 24 pedaços. Lembra que eu disse que a nossa dica é nós irmos já destacando as informações dentro da situação-problema. Esse chocolate, então, tem 24 pedaços. E pediu que ela a dividisse com o irmão. Então, ó, a Andrelina tem que dividir com o irmão 24 pedaços do chocolate. Andrelina ficou com o dobro. Ó, Andrelina com o dobro da quantidade de chocolate do irmão. Quantos pedaços cada um recebeu? E agora, vamos ver isso aqui na prática. Aqui nós sabemos que tudo isso aqui, ó, são 24 pedaços. E a Andrelina ficou com o dobro. Vamos imaginar o seguinte: se eu fosse dividir certo, a divisão seria essa aqui, bem ao meio a divisão é exata. Mas, como a nossa divisão não é exata, o que, que nós podemos fazer aqui, então? E vocês. Quero saber de vocês assim uma uma sugestão: como é que a gente divide. Pra que a Andrelina, a Andrelina fique com o dobro do irmão. e que nós temos? Ó, se a gente for pensar, a gente vai, pode fazer assim mesmo, a gente agrupa, ó. Eu tenho aqui, ó, quatro, ó como fica fácil. Quatro mais quatro mais quatro, mais quatro. Então, vamos pensar assim, vou começar pelo jeito bem simples, ó, vou colocar a letra. Do nome. Vou colocar a letra A para a Andrelina e o I para o irmão. Cada um ficou com uma. Aí depois, ó, o I para o irmão e mais uma para a Andrelina. Só que aí, eu tenho duas sobrando. Ao invés de eu dar uma para o irmão, não é o dobro? O irmão já tem duas fatias aqui. Se ele já tá com duas fatias. Quer dizer que para eu dobrar essa quantidade, ó, duas está igual aqui. Para eu dobrar essa quantidade, de quem seriam essas outras duas? De quem? Da Andrelina. Aí quer dizer o quê? Se a gente for pensar aqui, ó, a gente tem um, dois, três, quatro. E um, dois, três, quatro. Se eu conto pedaços iguais, quatro. Vezes 4, é sinal que eu tenho, a Andrelina ficou com 16 pedaços. E o pobre do irmãozinho dela? 1, 2, 1, 2, 3, 4. Ou seja, 2 vezes 4, 8 pedaços. Deu uma diferença, né, gente? Olha só, confere aqui, ó. 8 para o irmão e 16, que é o dobro de 8. Essa é a... A divisão desigual, que a nossa amiguinha fez. Será que a mãe dela estava sabendo disso, hein? Poxa vida! Agora vamos vou apagar tudo. Vamos para os registros, só a marcação que vai estar tá um pouquinho diferente. Aqui, a gente tem do irmão, certo? E depois a gente tem a da. Andrelina. Ou seja, a resposta desse problema é. Andrelina recebeu 16 pedaços e o irmão 8. Isso é o que nós chamamos de. Vou colocar aqui uma setinha para a gente não esquecer da palavra. Divisão. Desigual. Por que desigual? Porque cada um recebe uma quantia diferente. Certo? Ó, o pessoal chegou, falou boa tarde, começou assim, colocou o nome da escola e resposta, eu tô esperando, hein? Tô só esperando. Aí, apare, aí vai aparecendo. Agora nós vamos fazer mais uma situação. Número 2: Ana Lúcia fez um bolo e o cortou em 33 pedaços. Ela repartiu o bolo entre sua mãe e sua avó. Ó, ela repartiu para a mãe e para a avó, ou seja, ela repartiu para duas pessoas. Vou colocar aqui a nossa dica, duas. A mãe de Ana Lúcia Recebeu o dobro da quantidade de pedaços da avó. Então a mãe já recebeu o dobro. E a pergunta é: quantos pedaços recebeu a mãe de Ana Lúcia? Lembra o seguinte, não pode esquecer que é aqui, ó, na pergunta, que a gente consegue entender o que é pedido. Como é que a gente começa aqui? Eu quero uma estratégia. Como que nós podemos começar? Vamos imaginar que esse aqui é o bolo. Tá certo, é o bolo do Hulk, né? Verde, né? Mas tudo bem, é um bolo. E nós vamos dividi-lo em 33 pedaços. Essa foi legal, E O Pro deixou prontinho, ó. 33 pedaços. Só pra gente conferir. São um, duas, opa, uma, duas, três fileiras e cada fileira tem um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Então se eu tenho três vezes onze eu chego a trinta e três pedaços. Tudo bem até aqui? A gente tem trinta e três e eu querendo entrar na frente da lousa, que dificuldade. Olha só, a gente está com trinta e três. Agora, eu tenho que fazer a divisão. Para a mãe da Ana Lúcia, vou colocar só mãe, tá? A mãe e a avó. Só que a mãe da Ana Lúcia, ela terá o dobro da quantidade da avó. E é aí que está a minha pergunta: quantos pedaços será esse dobro aqui? Vamos pensar o seguinte: se nós tivermos, deixa eu trocar a cor da caneta para destacar, olha, lembra das fileiras? É muito mais fácil se vocês, quando vocês têm o desenho, a gente faz por fileira, ó. essa fileira aqui, a primeira fileira, eu ponho para a mãe, aliás, a avó tem menos, vou pro a avó aí a próxima fileira. Que a divisão é igual, lembra? Eu coloco pra mãe, M de mãe. Se a mãe terá o dobro da avó, quem que vai ficar com essa aqui, ó, do meio que tá sobrando? Quem que fica com essa aqui, ó? Aqui, até por enquanto, a avó está com 11 e a mãe está com 11. E aí tudo bem, 11 e 11. Mas se a mãe vai ficar com dobro, ela tem que, a gente tem que pensar nesse 11 dobrado, né? Como se fosse duas vezes o 11, dois grupos de 11. Então quem fica com essa fileira aqui, do meio, é, quem é? A mãe. Muito bem, então eu tenho aqui, ó, a mãe. Que ela vai ficar com mais 11, certo? Então ela tem... O dobro. Aí, eu tenho isso aqui tudo para a mãe. E essa de cima, somente para a avó. Que injustiça, né? Mas é, tem gente que divide as coisas assim. Essa, lembrando que a gente tem uma divisão. Deixa eu fazer aqui, com uma divisão. igual. Cada um com uma quantidade diferente. Agora vamos formalizar. Deixa eu ver se não vai ficar aqui na frente. Vamos formalizar esse registro aqui para vocês. Eu vou limpar a lousa. E nós vamos direto para as respostas. Dá uma olhada. A mãe de Ana Lúcia recebeu 22 pedaços. Lembra que a gente tem a avó e aqui a quantidade da mamãe, ou seja, a mãe de Ana Lúcia recebeu 22 pedaços, certo? Então até aqui a gente encerrou. Agora eu vou falar com você, não vou falar aqui, ó. Vou falar no seu olhinho porque a gente pode fazer tem um desafio. Esse desafio eu vou fazer no flip, só que eu quero ver a resposta lá, tá meio devagar? Então, vamos ver se vocês conseguem, e é legal vocês fazerem com outras pessoas também, para vocês testarem esse cálculo. Vamos pensar assim. Vou usar a mesma folha que o espaço dá. Só fazer uma divisão aqui para não ficar estranha a nossa folha. Vamos pensar assim. Lembra das minhas balas? Tá, eu ganhei mais balas. Então, estou aqui com. Oito balas. Uma, duas, três. Ah, eu queria fazer separado, fiz igual. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito balas. Então, aqui o total são oito. Aí eu quero dividir isso aqui, só que eu quero dividir desigual divisão desigual eu coloquei o sinal para ficar mais fácil tá eu quero fazer uma divisão desigual vou dividir isso aqui coráculo só que eu quero ficar com mais de novo como é que eu faço isso aqui lembra das fileiras eu só tenho duas mas você não fala assim professora peraí você tá maluca só tem duas ó eu vou dividir aqui ó se eu vou, vou colocar o eu aqui, ó. Eu tenho esse número. Se eu for colocar aqui e dar isso aqui por oráculo, eu tenho como fazer uma divisão desigual? Porque tem como fazer? Quero ver sim ou não. Tem como fazer? Eu vou colocar aqui, ó. Nem coloquei pra quem eu vou dar. Se essa fileira é minha. E eu vou fazer uma divisão desigual, eu tenho como dar essa fileira aqui, ó, de balas para o oráculo? Não, não tenho. Ou seja, se eu for fazer, dependendo do numeral que a gente tem aqui, o que, que acontece? A gente está dividindo por dois. A dica disso é, o que, que a gente pode pensar? Os múltiplos, que apenas, quando eles dividem igualmente para duas pessoas... Realmente, eu não consigo fazer essa divisão, porque eu tenho que dobrar a quantidade. Então, para fazer isso aqui dar certo, ó, é a partir. dos numerais que são múltiplos de 3. Assim fica mais fácil. Múltiplos de 3. O 8. Ele não é um múltiplo de três, porque ele só consegue dividir, ele não consegue dividir para três e sobrar alguma coisa. Ou seja, nessa situação que eu apontei para vocês, o oráculo fica com zero. Então fica assim, eu, oito balas, vou colocar o sinal de igual, né? E o oráculo. Zero. O que é que significa isso aqui? Que eu não dividi foi é nada. <laughs> Fiquei com tudo só para mim. Essa é uma dica. Por quê? Fica fácil quando a gente tem, e fica tranquilo de fazer, os múltiplos de três. Que aí eu consigo pôr o dobro dentro da quantidade que eu vou dividir. Bastante coisa, hein? Nossa! Então vamos aqui. Seguinte. Nós fizemos a dica... E olha, vou ser bem sincera para vocês, o conteúdo ficou molinho, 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 que já acabou. É, a aula já acabou. Dei a dica, trabalhamos um início. Agora, o que, que eu quero que vocês tenham bastante atenção Que vocês tenham uma sugestão de atividade, vai aparecer lá no final. E é legal que vocês peçam orientações para os seus professores para fazer. E galerinha, é o seguinte. E se vocês conseguem fazer uma lista com múltiplos de três, é só pegar, por exemplo, para começar, pega os números lá na tabuada do 3, o resultado final. Ou, eu tenho que dar uma dica. Vou ter que ir pro Flip. Vou dar uma dica dos múltiplos de três. Como é que você descobre isso aqui? Quando você soma os números. Olha que fácil. Se você somar os números e eles, como se diz, eles serem números que dá para dividir para três, ele é múltiplo. ó. 12 mais 1, ou 2 mais 1 é 3. Então, esse é um múltiplo de 3. Ó, 4 mais 2, 6. Então, também é múltiplo de 3. Se você descobrir assim, também é legal. Aí você pode montar qualquer uma das estratégias para fazer uma divisão desigual, certo? Não dá para falar sem mostrar, né? Olha só, agora sim, a gente encerra a nossa aula. Na aula de hoje, aprendemos resolver problemas que envolvem a divisão de uma quantidade em duas partes desiguais. A gente usou a questão de uma pessoa com pouco e a outra com o dobro. Não esqueça: se você for fazer outras dicas, compartilhe nas redes sociais, que é bem legal de compartilhar, todo mundo aprende. E aí, o mural para os meus amigos professores com a habilidade de hoje. EF05MA13. Resolver situações. Problema envolvendo a partilha de uma quantidade em duas partes desiguais. Como dividir uma quantidade em duas partes, de modo que uma seja o dobro da outra. Com compreensão da ideia de razão entre as partes e delas com o todo, a sugestão de atividade lá no EMAI, volume 2, de 2020. É essa sugestão tá 19, atividade 19:3. É uma ideia, certo? Materiais utilizados nesta aula e a nossa superar avaliação, que é quando a gente conta com a opinião de vocês é quando nós ali vocês nos ajudam a construir as nossas aulas e tá finalizando estamos chegando ao fim mas não acaba ainda a gente essa sequência que compõe 10 aulas nós fizemos a segunda nós ainda temos a terceira aula depois da aula de história então vocês vão assistir aula de história e depois a gente continua, certo? E eu tenho que mandar um alô pra Pro Bruna, que está ali falando, ó. Do quinto ano, ah, também da escola. Domingos Cambiaghi, também presente, legal. E a Proélia que chegou da escola André Dreyfus, quinto C. Foi agora, não, gente, é porque eu não tinha visto o mesmo antes, tá certo? Foi muito bom estar com vocês. Daqui a pouco a gente volta. Eu quero ver a hashtag voltamos, hein? Quero só ver. Até lá, então, pessoal. Tchau, tchau.